mais de 8 mil quilômetros de litoral e uma infinidade de rios e lagos, o Brasil é um país com potencial para turismo náutico. Agora, uma série de ações do Ministério do Turismo deve melhorar estruturas e capacitar profissionais para receber turistas e desenvolver esse nicho de mercado. Uma das medidas anunciadas pelo Ministério do Turismo é a isenção do imposto de importação para os interessados em trazer veleiros de outros países. A regra vale para os esportistas e trabalhadores do turismo que utilizam essas embarcações como fonte de renda. A pasta também autorizou a importação de barcos à vela, motos aquáticas e jet skis com até 30 anos de fabricação e zerou o imposto para importação de jet skis, que antes era de 18%. O Ministério lançou ainda uma linha de crédito pela Caixa Econômica Federal com validade de 5 anos para as atividades de esporte e recreio, turismo de pesca e mergulho. O governo federal também incluiu o ofício de condutor de turismo náutico como profissão reconhecida pelo Ministério do Trabalho e pretende oferecer cursos de capacitação para esses profissionais em parceria com a Marinha. A estimativa é de que cerca de 100 mil pessoas atuem como condutores de turismo náutico em todo o país. Um deles é o Lucas, que trabalha na área em Brasília há 10 anos. Fico muito feliz, bom, né, a gente ficar resguardado e saber que agora vai ser uma profissão reconhecida, com carteira assinada como piloto náutico, né? Além de melhorar a infraestrutura náutica por meio de projetos para a construção de rampas, piers e marinas, a meta do governo é gerar mais empregos. Desses 2 milhões e 700 mil empregos, quase 1 milhão e 200 foram oriundo do setor de serviços ligado ao turismo, em torno de 44% numa pandemia. Nós temos um potencial muito grande de manter o emprego no nosso país. O campeão mundial de vela, o brasileiro Lars Grael, comemorou a atenção ao setor náutico. Geração de oportunidade para milhares de empregos que hoje atuam na informalidade, que serão oficialmente reconhecidos, gerando emprego, trabalho, renda para muita gente no Brasil que já trabalha no mercado náutico e vive à margem da formalidade.